Esse Jesus ressuscitou, sim ou não? Tira o pé do chão aí! Especiarias para perfumar o corpo morto de Jesus. Só que quando elas chegaram lá, elas encontraram uma tumba aberta e a tumba estava vazia. Então de repente, dois homens brilhantes como a luz do sol apareceram e perguntaram: por que vocês estão procurando entre os mortos aquele que vivo já está? Ele